Aí o quadro comparativo Eliseu Capoeira, 25 anos, 77 quilos, 1,78 m de altura, 8 vitórias, 3 derrotas. Enfrentar aí o Ricardo Tosco, de 28 anos, 77 quilos, 1,66 m de altura, 1 vitória em seu cartel. Olivar Leite, é com você. Queremos agradecer a Adega Brasil, Farmais, Transamérica, Enes Ponte, Mr. Green. Agradecimentos também a Cage Tech. Obrigado, KZN Investimentos. Chegou a hora. Eis o momento. Quem fica com o cinturão do GP até 77 quilos do Smash Fight? Vamos às nossas apresentações oficiais no corner azul. Ele, que representa a Cães do Ringue, 1,66m, 77 quilos, Ricardo Tosco! No corner vermelho, o representante da CM System, com 26 anos, 1,78m, 77 quilos, 9 vitórias, 3 derrotas, Eliseu Capoeira! Senhoras e senhores, o árbitro central, William Viana. Vocês conhecem as regras, façam uma luta limpa, obedeçam meus comandos, toca a luva. Esse é o final do GP 77, Smash Fight, não pisquem. É isso aí, Olivar. Já vai ser autorizado aí pelo William Viana. Foi colocado aí pelo Olivar. Verdade, o Eliseu Capoeira já contabiliza 9 vitórias e 3 derrotas, contando a vitória que ele teve sobre o Gilmar Manaus. Bom, tá aí de punhos azuis o Ricardo Tosco, punhos vermelhos do Eliseu Capoeira. Foi pra dentro com tudo, o Tosco conseguiu encaixar os golpes ali, o Capoeira. Deu uma sentida, mas já botou pra baixo ali o Capoeira. Acho que deu uma sentida ali o Tosco no começo, sentiu, mas resistiu, né? Mas foi com tudo pra cima, acho que pro tudo ou nada, né? Talvez a gente não viu aqui a luta, não sei realmente como é que foi. É, peço desculpas aos assinantes, mas eu não sei como é que foi. Mas parece que realmente foi desgastado na primeira luta, então acho que ele foi naquela. Ou ganha no começo, ou então, né, não ganha mais, né? Mas já tá numa situação complicada aí, né? Com o Capoeira por cima, golpeando. E o Capoeira me parece, inclusive, fisicamente bem mais forte que o Tosco, né? Que acho que é mais levinho aí da galera aí da categoria, tá... Ó, o braço, olha, americano. Tá pegando, né? Uma americana ali, o Eliseu Capoeira. Pode ser um bom momento pra ele aí. Vamos ver, bateu. Dentro da guarda, a impressão é difícil, que né? Tinha batido não, ali tá golpeando. Não, mas tá vivo no combate ainda o Ricardo Tosco. Ele tá largando o aço aí, largando. Sendo que eu aprendi, na verdade, como americana, como sinônimo de kimura. E ali seria americana ou kimura invertida ou chave francesa. Mas hoje em dia a maioria é kimura pro lado, americana pro outro. Então... americano. Na minha época aprendi diferente. Tá certo, Luciano. Ó, vai acabar, hein? É, tá chovendo pedra pra cima aí do Tosco, já era. É fim de luta, vitória fulminante do Eliseu Capoeira. Como dizia aqui o Luciano Andrade, deu a lógica, tá aí. Vencedor, campeão do GP da categoria até 77 quilos. Primeiro campeão aí, tem o primeiro cinturão da história aí do Smash Fight. Parabéns ao atleta da CM System, Eliseu Capoeira, Luciano Andrade. Bom, deu a lógica, né? Tava esperando a vitória tranquila do Capoeira. Com certeza o Tosco talvez não estivesse nem preparado psicologicamente para fazer a final. O Kazan. Tudo indica pelo rosto dele que teve uma luta dura no combate reserva. Então é isso, o Capoeira confirmou o favoritismo e... um agradecimento ao estado vai ser do Paraná uma e uma grande luta aí com o Ana Negão, né? O Edmar Ledu, que vai entregar o cinturão junto com o Valdomiro. E a bondade. Aqui em cima, nosso parceiro, aproveitar para agradecer o apoio de vocês ao nosso esporte, ao Smash, a essa parceria com o Kazan. Senhoras e senhores, vamos ao resultado oficial que define o campeão do GP 77 do Smash Fight. O grande campeão representando a CM System, Eliseu Capoeira! Aí, parabéns ao Eliseu Capoeira.